O segredo para uma pele radiante é o cuidar dela além da estética. Os hidratantes da Aromá possuem uma fórmula inovadora que combinam a força da natureza, tecnologia e aromaterapia. O Prevenção de Sinais tem jambu concentrado que relaxa as tensões das fibras de colágeno e elastina, trazendo mais firmeza, brilho e uniformidade à pele. Já o de rápida absorção é rico em vitamina A, C, D, E e complexo B, sais minerais e tanino vegetal. Os cosméticos têm óleo essencial de palma rosa que promovem o seu bem-estar. São naturais, veganos e com eficácia comprovada. Inovação e tecnologia que uniu a força da natureza à sua saúde e bem-estar.